Ensinar vocês como fazer gelo invertido. Simples e rápido. Pronto, gente, eu já tô aqui. Primeiro pegar armas, né? Ok. Pegar gelo, né? Porque eu tô vendo como fazer gelo invertido. Sei já não dá pra fazer gelo invertido. Olha, calma aí. Pronto, gente, os caras estão tretando aqui, mas dá pra ensinar vocês. Lembrando que eu sou rude 2 dedos. Tem muita gente que fala que rude 2 dedos não consegue fazer gelo invertido, não sei o que lá, não sei o que lá. Então pega isso daqui então. O que é isso que eu acabei de fazer? Não é gelo invertido? É. Olha, calma aí. O cara não tá deixando eu trazer conteúdo pra vocês, mano. Calma aí. Acabar com ele rapidão. Mano, o cara Jump aqui estourou meu capacete. Olha isso, mano. O cara Jump em um x1 contra um cara que tá de arma de um tiro. Ah, meu Deus, parça. Opa. Ficou meio feio isso daqui, mano. Calma aí. Tô deitando aqui sem querer. Parça. Nossa. Mano, o cara ruxa igual um louco. Será? O cara não dá nem um tempo pra nós respirar. O cara vem como que tivesse com fome de kill. Ah, mano. Fica procurando skin aqui. Ah, verdade. Ah, acabei de fazer um gelo invertido aqui pra vocês. Então, ó. Primeiro eu vou ir no base, né? Primeiro gira a tela rápido. Lembra que você tem que ter o botão esquerdo aqui, ó. Só esperando ele famoso 5K, tropa. Ah, eu vou me trancar aqui pra fazer o tutorial aqui. Ó, tem que ter o botão esquerdo atirar. É só vir aqui com 3, ó. Botão esquerdo atirar. Tá no segundo. E você tem que apertar em centro. Ó, gira a tela. Não precisa ser rápido. Mas... mano, eu vou ir longe desse cara. Não precisa ser muito rápido. Ó, você vira assim, ó. Já vai. Não precisa ser tão rápido. Mas, tipo, em momentos iguais esses daqui, ó. Que você, tipo, atira no cara e gira e faz gelo invertido, ó. Nem faz gelo invertido isso. Atira e faz gelo invertido, então. Tem que ser rápido. Mas só que se você for muito rápido, acaba não indo. Então tem que ser mais ou menos. Me tranquei ali e fiquei sem palavra. Então, agachado você gira e faz assim. Andando, ó, você pula, atira, vira a tela e pé aperta nesse botão de gelo e aperta aqui. Fica assim. Pula, atira, aperta o botão, vira a tela. Mano, eu vou pegar uma UMP aqui pra você. Socorro! Mano, eu vou salvar o meu companheiro aqui. Valeu! Tá rajando meu jogo como não fosse nada. Oponente à vista! É pra ser de sorra. Não, cara. Então fica assim. Você tá assim, né? Atira, agacha, bota o gelo. Espera esse negócio aí. O cara vai demorar um pouquinho pra vir.
Ó, então atira, ó. Nossa, mano. Eu tô errando muito o HUD. Acabei de criar esse HUD, então fica meio que eu tô errando ele. Viu? Pronto, fica desse jeito. Então eu vou dar um jeitinho nesse cara aqui e ficam com o vídeo, gente. Calma aí. Isso aqui tá atrapalhando. Deixa aqui, ó. Que não vai atrapalhar. Eu não vou usar o mapa, né? Lembrando, gente, eu não sou muito bom de jump, não. Calma aí. Dá um jeitinho nele. É, gente, o cara quitou. Tava 2-3 e o cara acabou quitando de tanta chatice e foi embora. Então esse foi o vídeo, gente. Tomara que vocês tenham aprendido da Jogo Invertido e tchau.